A ideia surgiu e a gente pensar em produzir espetáculos para além do repertório universal conhecido. A gente tem no mundo da ópera mais ou menos uns 30 títulos que eles repetem no mundo todo. Uhum. A gente sempre faz Nabucco, La Boheme, uhum. O que Madonna é uma Butterfly? ópera, para quem não está muito íntimo desse tema? Ópera, para quem não conhece, é um gênero artístico, basicamente é teatro cantado. Mas a gente fala, é, quando se fala em ópera, se fala assim, num, num espetáculo grandioso, de uma duração aí, é, maior do que o usual, e que é uma história onde todas as artes se encontram ali no palco. Você tem tudo representado ali e a cadeia produtiva toda trabalhando em torno desse espetáculo. Então são grandes produções. Que envolvem 600 pessoas, no caso do Palácio das Artes, é, é até mais do que isso, em toda a cadeia produtiva. A gente demora mais ou menos um ano para fazer cada espetáculo desse. É uma estrutura muito grandiosa e a gente consegue colocar toda a nossa força criativa no palco. Por isso que é algo muito grandioso. Toda vida, a fundação com mais de 50 a fundação tem 53 anos de atividade ela se dedicou a fazer o repertório conhecido, o repertório universal, que é o melhor que a humanidade produziu. Uhum. São é esses clássicos que todo mundo conhece, como eu disse, La Bohème, Madame Butterfly e tantos outros aí. Uhum. E que vai Só continuar produzindo. Sim, né? a gente tem esse repertório, a gente bebe dessa fonte. Uhum. E o público sempre gosta de ver, porque cada vez que a gente revisita uma história e um repertório como esse, a gente recria. Uhum. a gente não faz algo repetido, né? A gente se inspira naquele, naquela grande ópera e refaz aquele título com novos cenários, uhum. novos figurinos, é uma nova concepção cênica, uhum. são novos artistas, tá aquela mesma história, aquele mesmo repertório, mas recontado. Uhum. E aí é isso a gente mantém, porque na verdade é o melhor que a humanidade produziu e a gente sempre beber da, da fonte do melhor, tá tudo certo, né? uhum. É muito bom. Mas para além disso, a gente começou a sentir a necessidade da gente também se ver representado nesse momento, também se ver representado nesse espetáculo. A gente começou a, se, a sentir falta da gente se enxergar no palco. Foi quando a gente teve a ideia de fazer produções inéditas, é, tudo do zero, nada existe, e que a gente pudesse se enxergar nessa magnitude que são esses espetáculos. E mais, que a gente pudesse fazer um espetáculo que pudesse ser realizado ao ar livre, como no mundo todo acontece, e que na sequência ele pudesse ter uma versão para ser apresentado no Grande Teatro Semig Palácio das Artes, aqui em Belo Horizonte. Então, assim foi feito. Nós começamos com uma experiência no Ciclo do Ouro, com Alejadinho uma obra que foi feita e encenada lá em frente à igreja de São Francisco de Assis, em Ouro Preto, uhum. e na semana seguinte já estava aqui em Belo Horizonte, uma versão no Grande Teatro. Na sequência, nós fizemos o Ciclo do Sertão, inspirado na obra do Guimarães Rosa, A Hora e a Vez de Augusto Matraga, um conto, e a partir dessa obra a gente fez Matraga, que é uma, uma ópera de grande sucesso no nosso repertório. Foi encenado em Cordisburgo, na Gruta de Maquiné, Nossa, que é a imagina, terra do, do escritor, uma homenagem ao escritor e também a terra natal dele, e também a esse grande ativo turístico aqui do estado, que a gente sempre faz no cenário real para chamar a atenção para as pessoas Não, é daquele lugar que inspirou a criação daquela história. Isso né? é fantástico. E aí, na sequência, a gente fez no Grande Teatro. Então, a gente fez essa grande homenagem ao Guimarães Rosa. E por que na gruta? Porque a gruta, no conto, é onde acontece a virada. A Matraga é a história de um, um, um rapaz, a personificação do mal, que acontece alguma coisa na vida dele, que eu não vou contar o que é, para todo mundo ter curiosidade de ler a obra, mas que ele que dá uma virada de chave, ele, num processo de resiliência, ele, do mal, ele vira o bom. Então, ele começa a fazer tudo para se redimir de tanta maldade que ele fez. Uhum. Então, esse foi Matraga. É, e é uma uhum. ópera que fez tanto sucesso que a gente vai voltar com ela ano que vem. Em né? 2025 a gente volta. Normalmente acontece ela, então, ao ar livre, e depois são quantas apresentações no Grande Teatro? Mais ou menos umas cinco. Uhum. São grandes recitas que acontecem no Palácio das Artes. E aí foram tantos os pedidos que a gente volta uhum. ano que vem com mais uma temporada de Matraga. É, e recentemente nós fizemos uma homenagem ao ciclo da devoção que foi um ciclo aqui no Estado que permanece com é, reverberando até hoje, sobretudo nas cidades históricas, que está na base da formação do nosso povo e da nossa cultura e do nosso turismo, porque 62% do patrimônio histórico tombado no Brasil está em Minas e vem justamente dessa relação com a fé e com a devoção. Então a gente quis homenagear esse, esse momento histórico e que perdura até hoje. É, esses grandes ciclos de festas, grandes peregrinações, esse momento quando você já não tem mais o que fazer, seja na medicina tradicional, seja em qualquer coisa da ciência, e você se vê diante do, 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 de um momento que você tem que buscar a fé. Uhum. E aí Essa nesse é a momento da é a história da devoção.